E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui na área mais uma vez, galera. Mais uma vez aí. Mais uma vez trazendo para vocês mais uma bela build de novo de fuzil arco. Sendo que esse fuzil arco é pesado, galera. Como vocês podem ver, eu trago bastante build aí de fuzil arco, né? Porque eu gosto muito de jogar de fuzil arco, tanto pesado quanto leve. São as melhores armas para mim aqui no jogo, são os fuzis arcos, galera. Beleza? E vamos ver como é que ficou essa build? Vamos partir? Lembrando, galerinha, não esqueçam de dar aquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar aí com os amiguinhos aí o meu canal, né? Com a galerinha, eu agradeço demais divulgar o meu trabalho. Beleza? Então vamos lá. Bom, vamos ver qual fuzil arco eu estou utilizando. Eu estou utilizando Kijar Assalto do Zora. O fuzil arco é muito bom. É um fuzil arco de impacto. É um fuzil arco mesmo para quebrar. Para chegar já detonar. Então, Kijar Assalto do Zora Macdaros, galera. Dá para fazer essa build também com o fuzil arco do Zora normal. Entendeu? Eu estou fazendo o Kijar porque eu peguei o Kijar ali, né, no Kuvitarot. Então, eu aproveitei e fiz essa build baseada no Kijar, mas dá para fazer com o normal também, do Zora Macdaro normal. Bom, eu estou utilizando aqui um amuleto potente 2, o manto de fogo e o temporal, porque eu estava testando ele ali no Teostra. No Teostra que está nós, arregação o Teostra ali. Tava testando ele no Teostra, então foi top. É uma build avançada, né? Eu estou utilizando aqui o Coroa de Kaiser Y, Jaqueta de Kirin Y, Garra do Xenogiva Y, Cinturão do Xenogiva Y e Esperneiras do Xenogiva Y. Ali no modo de personalização eu botei três assistentes de recarga, né? Para ficar mais rápido para ele colocar munição no fuzil arco. Então vamos para os adornos. Vamos lá. No que já assalto, não tem nenhum tipo de adorno porque não fiz melhoria para pôr nada nesse tipo. Então vamos lá. Na coroa de Kaiser tem umas duas joias atenuadora 2. Na jaqueta, duas especialistas. Nas garras, uma crítica, uma potente e uma joia de artilharia 1. Artilharia 1 que é bom porque esse fuzil arco utiliza aí munição de serpe, né, que aumenta o dano em 15%, essa joia. Joia de descarregamento 3, mais uma joia de artilharia 1, que eu estou utilizando ali no cinturão. E nas perneiras, joia atenuadora 2, mais uma joia artilharia 1 e joia especialista 1. Então vamos ver como é que ficou aqui as habilidades. Olho crítico 5. É, mais munição está no máximo, reforço crítico está no máximo, exploração de fraqueza no máximo, artilharia no máximo e o poder máximo também está ali no máximo, galera. Beleza, e status crítico que já vem dessa própria arma que também está no máximo. Essa aqui é a minha build para esse tipo de fuzil arco, galera. Um fuzil arco aí bem potente, com dano alto, galera. Vocês estão vendo ali que estão dando. Ele está com um ataque de 315. Ataque de 315 mais 30% de afinidade. E o diferencial dele, desse fuzil arco, que ele utiliza bastante. Munição pegajosa. Munição pegajosa. Cadê? Não, pegajosa não, perdão, galera. Utiliza mais bem munição fragmentada. É munição fragmentada 2. Munição fragmentada 3, munição de dragão, também interessante. Tá vendo? Fragmentada 1 e munição de serpe. Munição também de serpe que tá aqui já. Munição de serpe. Então é aquele fuzil arco para chegar e quebrar. Quebrar geral. É munição de serpe na cara e munição fragmentada, galera. Topzera esse fuzil arco. É muito show. Eu gostei demais dele. Eu não confesso a vocês que eu não utilizo muito esse tipo de fuzil arco pelas munições, entendeu? Eu utilizo mais munição aqui perfurante ou munição dispersa, né? Esse tipo de munição, esse tipo de fuzil arco,
eu não utilizo muito, mas esse eu gostei muito. Dá um bom ataque, um bom dano aí, galera. É topzera mesmo. Eu gostei muito. Eu utilizei ele no Teostra, né? Como eu já havia dito. Gostei. Arregaçamos lá o Teostra lá. O Teostra foi o roxinho, né? Não foi o Arquitempo, mas foi o outro, né? O mais fraquinho, mas serviu demais. É isso, galerinha. Mais uma bela build de fuzil arco. Esse fuzil arco é pesado. Então, beleza. Até a próxima build, então, galerinha. Valeu e fui!